Essa daqui é a guilhotina da Optimus, com toda a operação manual por força de alavanca. Com ela você vai cortar qualquer tipo de paver, lajota, sextavada, com a lâmina que dura muito. A única manutenção da guilhotina Optimus é a substituição da lâmina. Ela tem 4 faces, você gira, vai utilizar as 4 faces e nada mais. E você vai ver ela funcionando agora. Você tem os ajustes da altura que você quer fazer o corte, você consegue também fazer um corte diagonal na pedra. Vamos mostrar como é que é? E é isso. Você corta a pedra simples assim. Acabou esmeril, acabou poeira, acabou puxar a extensão. Guilhotina da Optimus vai te ajudar muito aí na obra.